Autor do projeto de lei complementar que cria o Fundo Estadual de Combate ao Câncer, o deputado Neudi Saleta, do PT, usou a tribuna na sessão ordinária desta terça-feira e falou sobre o veto recente à proposta que havia sido aprovada pela Assembleia Legislativa no fim do ano passado. Saleta informou que se reuniu recentemente com o governador do estado e reforçou a importância da iniciativa. Nós vamos buscar construir agora uma forma da implementação, seja através da derrubada do veto ou da articulação de um projeto ou diretamente no orçamento do Estado. Nós temos altíssima incidência do câncer em Santa Catarina e é preciso ter ações concretas para isso, ações, recursos que sejam disponibilizados, e eu tenho a certeza que a implementação desse fundo traz um alento para todos os pacientes catarinenses. Segundo o deputado, o governador sinalizou que uma alternativa em conjunto entre o Executivo e a Assembleia será criada em até 60 dias para a implementação do fundo, antes da votação do veto em plenário. O Fundo Estadual de Combate ao Câncer tem como captação de recursos uma parcela do ICMS sobre derivados do tabaco, bebidas alcoólicas e agrotóxicos. Também podem fazer parte do fundo dotações orçamentárias próprias do Estado, doações e verbas de convênios.